Fazer o review aqui dessas Dessas essa bateria aqui, ó Que é a, a Da marca Claros 3600 mAh Eu já tenho essas duas baterias aqui É... Já faz uns Dois anos Quase três anos E a, a pilha ainda tá super boa ainda É... Tem uma qualidade muito boa É... Por exemplo, assim Essa aqui também é boa É a Immalante 3000 mAh. 15A Deixa eu focar aqui. aqui é 15A de saída para essa lanterna aqui, ó. Imalente RT35. Ela vai 4 baterias aqui, ó. Deixa eu, deixa eu ligar aqui. Ela vai 4 baterias aqui, ó. Muito boa essa lanterna. 1300 metros visível. Vai mais longe, mas visível é 1.300 metros. E eu uso essa aqui também nela. Né? aqui. É muito boa essa aqui, porque pelo tempo você sabe que a pilha vai ficando ruim, né? Vai cansando. E essa aqui ainda está super boa ainda. pelo tempo. Ó. Pus para carregar aqui nesse carrega... meu carregador, que vocês já viram nos outros vídeos aí. Ó, a primeira carregou tá? deu 4.20 é... 3.176 mAh em 6 horas e 48 minutos. Que eu pus para carregar lento. Aqui você põe o jeito que você quer carregar Ou deixa automático, você escolhe você quer carregar lento, quer carrega mais rápido Ela tem de 300MA até 1000MA Não, até 2000MA No caso é, Eu pus para carregar lento Ela carregou 3176 para uma pilha de 3600 com quase 3 anos de uso Tá, tá excelente É... .20, 3000 72 a resistência dela, super boa Tá baixa, né? Não pode ser alta e a pilha 4, 4.20 também 3.097 3.997 é 3.097 em 6 horas e 7 minutos Tá com 98 de resistência Então é isso, queria mostrar Só mostrar para vocês mesmo Aí aqui Deixa eu ver se vai dar pra Aqui ó, aqui você regula Você regula como você que quer pôr Aqui ó, tá 800 ó. 900, 1.300 Vai até 1.000 eu, tipo, eu coloquei para carregar em, em, em 500. Beleza? Mas ela faz automático também. Se você quiser deixar ela carrega automática E quando dá um. Ah, por exemplo, ela, vai, no começo, ela, ela começa com 1.000 e vai baixando a tensão. Quando vai subindo a voltagem, vai baixando a tensão de carregamento. Beleza, moça Então é isso então. Valeu. Até mais.